não é assim, ele, o sinal muda de forte. Isso. Cada um tem seu dormente. 7 mil dormentes. Nosso, e tem sempre o sinal de aviso antes. Com todos os sinais tem sinal de aviso antes. Tem que passar, depois de você fazer 100 metros antes, saber como vai estar o sinal. Sai arrastando tudo, aqui eles estão sem. Tá difícil. Mas aqui parece que é uma coisa. Nossa! Aí eu sei que ele ficou bem em cima, tinha uma atenção. Depois quando a gente estou, Thank you.
parar antes da marca. Não vai ensinar a mexer de mão. Residência ali. Muito bem. A gente vai soltar? É que é Bom Jardim? Então ela é hidramática. É. Quer dizer que ela tem marchas. Acaba de tirar a folha da tua maçã aqui. Sai sozinho. Thank you.
então no próximo ponto, tá? Aquele do, da ferrovia, do túnel. Vai parar outra vez? É, no futebol. O cara vai fotografar de contra o som? A União Pacífica, hein? Tudo bem, pega aqui. Aí você olha e fica pra onde vai. Isso, exato. Aí vai pra São Paulo. Esconde, né? Vai pra São Paulo. Não, não, não. Mas quer que nada agora. Dura ver se o nosso ano vive. Gostando de ficar parado aqui.